Todo mundo gosta de um feriado e durante esses dias de Quinta, Corpus Christi até domingo, as rodovias federais vão estar bem movimentadas tanto de carros com amigos ou famílias viajando, como frotas de ônibus intermunicipais ou interestaduais. E os destinos mais procurados são para o litoral do Piauí e cidades próximas, como Fortaleza, São Luís e, claro, para Pedro II, onde vai acontecer o Festival de Inverno, com atrações nacionais, regionais e tudo gratuito. Pedro II. A mãe mora lá, aí eu vou para lá ajudar ela. Ela tem um comércio lá? Praias maravilhosas, principalmente a litorânea. E vamos ver um pouquinho do São João, que eu ainda não vi. Já aconteceram as aberturas nos arraiais, que estão belíssimos. Estão de férias, entrando de férias hoje. Casa dos meus pais, interior. Descansar. Cabeceiras. Moro depois de Marabá, 72 quilômetros. Não tem lugar melhor do que a sua casa. As empresas de ônibus que têm transportes que param na rodoviária de Teresina aproveitaram esse período para colocar horários extras e aumentar a frota. A prova disso é que no local de embarque, a todo momento, chegam transportes e passageiros para viagens. Além dos ônibus com diversos destinos, as rodovias já estão com tráfego movimentado. É por isso que a Polícia Rodoviária Federal do Piauí já começou a operação de Corpus Christi. O objetivo da operação é intensificar a fiscalização de forma preventiva, principalmente naqueles pontos que têm maior taxa de acidentes. Né? Ou seja, a gente já tem nossos dados estatísticos e, com base nesses dados, a gente vai atuar nesses pontos de maior criticidade para prevenir acidentes. Além disso, também vamos aumentar o policiamento e a fiscalização. Naquelas infrações que geram mais acidentes de trânsito ou que fazem os acidentes ficarem mais graves, como a questão do álcool juntamente com a direção, todos os que forem abordados pela PRF durante essa operação vão ser convidados a fazer o teste do bafômetro. A questão também do excesso de velocidade, vamos estar usando um radar móvel para fiscalizar a velocidade, principalmente naqueles pontos onde tem registro de acidente por excesso de velocidade. E também a questão do da ultrapassagem ou forçar a ultrapassagem né, em local proibido. Né? É uma, uma infração que gera acidente grave né, ou muitos acidentes com óbito também, por se fazer uma, uma infração que geralmente faz a colisão frontal né, entre dois veículos, que se torna bastante grave. Outra medida da PRF para essa operação é a restrição de tráfego de veículos de carga. Aqui no Piauí, essa restrição vai ser realizada em todas as rodovias federais de pista simples. O caminhoneiro, se quiser saber se o veículo se encaixa nessa, nessa restrição, ela, ele pode acompanhar a gente nas nossas redes sociais, lá tem dizendo todas as especificações. E é o objetivo da, da, da restrição. A gente sabe que esses veículos de carga trafegam de uma forma mais lenta, gera congestionamento. Então o objetivo é que fazer com que todas as pessoas viajem né? e que não tenham esses veículos é, durante as suas viagens e que não cause congestionamento. Esses veículos ficam restritos em apenas pistas simples, ou seja, a maioria das rodovias federais do Piauí são de pistas simples.